A gente parou para abastecer aqui em Olímpia e agora a gente segue com a Range Rover Evoque até Capitólio. O caminho vai ser bem longo, dá só uma olhada. Quiero deciros, ya no aguanto más. Quiero olvidar los nubarrones. Quiero tocar el mar y revolcarme entre tus flores. Agora a gente está a caminho da Cachoeira do Lobo. Ela fica a cerca de 15 quilômetros do centro de Capitólio. A gente vai fazer uma trilha até a Cachoeira do Lobo, uma queda d'água com 30 metros de altura. Vamos lá? Eu não sei quanto tempo leva essa trilha. Ela não é difícil, mas ela tem que ser feita com cuidado. E no meio da trilha para a Cachoeira do Lobo, a gente encontra um lugar aqui no meio do riacho para descansar e olhar o visual. Eu acho que a gente está chegando no fim da trilha. Vamos conferir? Tá aí a Cachoeira do Lobo, um dos principais pontos turísticos aqui de Capitólio. Vamos chegar lá pertinho, né? Claro, não vamos perder essa não, de jeito nenhum. Vamos lá! Agora a gente acabou de entrar no Cânion da Cascata. Dá só uma olhada nesse visual. Ver de perto o que é esse cânion da cascata. Balança. É verdade ou é cascata? Cascata. Não, é verdade. É verdade. É verdade. Se renueva el ansia, cada instante va. Bom dia! Bom dia! Olá, bom dia! Bom dia. Tá frio? Tá fria, né? Gostosa? Tá bom? Beleza. Sofrendo, né? E aí, rapaziada? Sofrimento perfeito, né, gente? Thank you.
e al despertar. E brillan tantos soles. Abastecer aqui em Olímpia e agora a gente pega a Range Rover Evoque e segue até Capitólio. Ó, o caminho é bem longo. E aí, perdeu aqui. Llena.